Olá, boa tarde. Bem-vindos ao Webinar da BRH Brasil. Muito bem-vindo, sou César Almeida e estamos aqui com mais uma edição do Webinar da BRH Brasil na série RH no terceiro cenário. Muito bem-vindo, muito bem-vindo. Tivemos um problema técnico, mas já resolvemos e conseguimos agora entrar aqui no nosso Webinar. Muito bem-vindo. A gente vai ter agora início do nosso webinar. Daqui a pouquinho, então fica ligado aqui com a gente, que daqui a pouquinho a gente inicia. Agora sim, bem-vindo, bem-vinda. Vamos dar início em definitivo ao webinar RH no Terceiro Cenário, a série de webinars que a BRH Brasil está realizando. É esse, este evento, inclusive com parceria MBA, MBA Exalc USP. Muito obrigado a você pela presença. Desculpe o inconveniente, os links estão chegando aí para vocês agora. E a gente está muito feliz de realizar este webinar. A BRH Brasil vem realizando essa série de webinars. Ao longo do ano de 2021, para tratar desse momento né, que é a saída e o que vem depois da pandemia. Muito obrigado pela sua presença. Já coloca nos comentários aí qual cidade, qual estado que você está. Renato, já vi que você está aqui. Bem-vindo, Renato. E vai colocando aqui no chat, a gente vai estar tá acompanhando. E ao longo de todo o webinar, pode colocar a sua pergunta e a sua dúvida aí no nosso chat. Meu nome é César Almeida, eu sou diretor da BRH Brasil e CEO da Jazer Academy e sou o âncora aqui desse evento. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença e participação. Vamos dar sequência aqui ao nosso roteiro. E antes de começar aqui com o tema do nosso webinar, enquanto as pessoas estão, estão entrando aqui conosco, eu quero deixar alguns recados importantíssimos aqui de, da programação da BH Brasil. quem não sabe, a BRH Brasil é uma entidade, a maior entidade de gestão de pessoas do país, maior rede de profissionais e empresas ligadas à área de gestão de pessoas. Estamos presentes aí em 22 estados. E se você quiser se associar, fazer parte da BRH e ter acesso a uma série de benefícios que só um associado da BRH tem, você acessa o nosso site www.abrhbrasil.org.br e lá você vai achar qual a seccional do seu estado e você vai se associar a esta seccional. Olha, fica ligado na programação dia 30 de setembro nós teremos um webinar gratuito Pipo Analytics e Futuro Orientado por Dados. O palestrante vai é ser o seu Ricardo Lee Mung. Esse palestrante, gente, ele é PHD em marketing. Esse evento também a gente tem a parceria aí com o PSEG, MBA e USP. Já já vou falar sobre o PSEG para vocês. 4 e 5 de outubro, temos um curso de gestão da mudança na filosofia ágil. 8 horas de carga horária com a chancela de qualidade aí do CONAR. Cursos, inovação do CONAR desse ano, que tem cursos depois do CONAR. professor professora vai ser a queridíssima Sandra Geoff, diretora do CONAR. E o Fernando CEO e HR Tech, Abar a Bar Innovation. Olha só, engasguei com o nome aqui. Mas é a empresa que o Fernando é o CEO. Muito bem. 28 de outubro teremos aí o Fórum de Transformação Digital. Muito interessante esse fórum, estou fazendo parte do comitê. Grande Luiz, um grande abraço aí, Maíra, Carla Caracol, Dani, todo o time do comitê, muito interessante esse evento. Mais de oito horas de evento, com apresentação de painéis, cases, pesquisas, vale 28 de outubro. E 9 de novembro teremos o Fórum de Remuneração Estratégica. Um encontro aí com grandes especialistas para tratar de pilares como reforma trabalhista, benefícios, gestão por competências, etc. Tudo isso você sabe e muito mais no site da BRG Brasil. Vai lá e acessa www.abrhbrasil.org.br ou acesse as nossas redes sociais, Brasil, Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn. A BRG Brasil publica diariamente conteúdo relevante na área de gestão de pessoas. Deixa eu conferir aqui nosso chat, as pessoas já estão entrando. Só receber aqui o feedback aqui do nosso. Chamar os nossos convidados. Temos aqui, ó. A, boa tarde. Ardos, consultoria, está aqui também. A gente já tem aqui a Marina. Helena, oi Marina, deu certo, deu certo. Que bom que você está aqui. A Alisson Almeida, Alisson de Patinga, Minas. Oi, Alisson, estou aqui em Ouro Preto. Estou aqui, a pandemia faz isso, estou num evento aqui na região de Ouro Preto, interior de Minas Gerais. Então, uma alegria estar tá aqui falando com o Alisson que está de Patinga. Estou aqui na Estrada Real. Laura. Yuri está aqui em Campinas, Núcia, Mariana também está aqui, boa tarde, Jéssica está de Bauru. Oi, Jéssica, Amanda, Focão, muito boa tarde, muito bem-vindos. Muito bem, gente, é, só confirmar aqui com o nosso time, se eu já posso chamar os nossos convidados, se vocês já estão conseguindo acessar aí, a, eu quero só feedback aqui no chat do nosso time, para que eu possa chamar aqui a professora Renata e o Lucas. Muito bem, vamos dar início então, eu quero chamar agora aqui para vocês ela que é a professora Renata Barrichello Cunha, ela vai falar com a gente hoje sobre esse tema muito importante, life learning na formação profissional. O mini currículo da professora não dá para ler todo o currículo dela aqui, mas só algumas coisas para vocês saberem. E eu já chamo a professora Renata para estar aqui com a gente. Bem-vinda, boa tarde, professora Renata. Pode entrar aqui na sala conosco. A professora Renata ela é pedagoga pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e doutora em educação pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Pesquisadora do grupo de estudos de pesquisa e educação continuada GPEC da Unicamp. Ela possui uma longa experiência no ensino superior e, atualmente, ela se dedica à formação continuada de professores e assessoria à rede de ensino e organizações com interesse em desenvolvimento de atividades formais, formativas, aliás, e projetos educativos. educativos. A professora é orientadora do curso MBA em gestão escolar da Exalc e assessora pedagógica do Instituto PESEG, atuando aí nas áreas de acompanhamento e formação de orientadores, educação corporativa e também na editora PESEG. Professora Renata, boa tarde, agora sim, bem-vinda, vamos dar início ao nosso webinar. Boa tarde, boa tarde, César, boa tarde a todos que estão nos acompanhando, é um prazer participar da atividade da BRH, a quem agradeço. César está Eu e o Lucas estamos aqui no, nos estúdios do Instituto Peseg, em, em Piracicaba. Então, sinto-me sinto acolhida por vocês e, e espero poder contribuir com a discussão do, do campo de gestão de pessoas também. Que legal, professora Renata. E falando do Instituto Pessege, né, é importante aqui explicar para as pessoas que estão nos acompanhando e agradeço aí vários que estão comentando aqui de onde estão. Muito bem-vindos aí, muito bem-vindas. O PESERG é um instituto de educação corporativa que engloba iniciativas de disseminação do conhecimento de forma estruturada e aplicada para dentro das organizações. Reúne grandes especialistas, como a professora Renata, em temas de grande importância no mundo dos negócios, como gestão, marketing, liderança, entre outros temas relevantes. Para falar um pouquinho sobre o PESEG, eu gostaria de convidar aqui o Lucas Bertazoni, representante aí do PESEG, para dar uma palavrinha. Bem-vindo, Lucas, boa tarde, agora sim, definitivo. Que bom que você está aqui com a gente, muito obrigado pela parceria do PESEG com a BRH Brasil na realização desse webinar. Obrigado, César. Obrigado, professora Renata, pela presença e a todos aí que estão conosco. Bom, para falar rapidamente aqui um pouquinho do PCG, né? O PCG nasceu dentro do ambiente acadêmico, né, dentro da Universidade de São Paulo, da USP aqui de Piracicaba, com a missão de expandir o conhecimento para além das dependências da própria universidade, né? Nós acreditamos que, que a educação ela é o, o principal elemento de transformação de realidade de pessoas e mais especificamente da, da, da educação corporativa do PSEJ que temos outras coisas a gente tem faculdade PSEJ a gente tem os próprios MBAs da USPESAL que a gente promove e, e especificamente da educação corporativa a gente acredita que essa transformação é, da educação ela pode atingir também as empresas, né então, nós queremos, através desse webinar e de outras iniciativas como essa, é, mostrar que estamos à disposição de empresas para levar essa transformação para dentro do ambiente corporativo. E eu vou chamar, acho que para explicar um pouquinho melhor aí a, a, a nossa atuação. Nós temos um vídeo aí como institucional, aí, se vocês puderem acompanhar, acho que vai ser bem interessante para entender um pouco mais desse ambiente do P7. Vamos ver o vídeo então. Obrigado, Lucas. Olá, prazer em conhecer, eu sou Débora Planello e estou hoje aqui para falar um pouquinho do PC de Educação Corporativa. Desde a nossa origem, lá na década de 80, o nosso fundador, o professor Pedro Marques, viajava pelo Brasil para levar conhecimento de forma estruturada e aplicada para dentro das organizações. E desde lá a gente nunca parou de aprender para melhorar, investir e inovar nesse mundo da aprendizagem corporativa. Os nossos diferenciais sempre foram trabalhar com educação de adultos, com temas de grande importância no mundo dos negócios, transmitidos de forma que os profissionais possam aplicá-lo no dia a dia. Há mais de uma década iniciamos com o ensino à distância, que ganhou grande atenção e destaque nos últimos anos e que nos permitiu ampliar e consolidar alguns serviços para atender de forma única às necessidades de aprendizagem das organizações. Trabalhamos com temas diversos, desde área de gestão, marketing, projetos, agronegócios, liderança, vendas, dentre outros, em projetos de curta, média ou longa duração, nos formatos online, presencial ou híbrido, focando sempre em oferecer uma solução que engaje os participantes e eles sintam prazer em adquirir aquele conhecimento. O PSED possui uma estrutura própria e completa para atender as mais diversas necessidades das empresas, que vai desde estúdios próprios nas cidades de São Paulo e Piracicaba, um time técnico multidisciplinar, uma equipe de especialistas composta por professores renomados e profissionais de mercado, além de uma equipe que está... Focada no desenvolvimento de softwares especializados na aprendizagem e também uma equipe de coração aberto para atender super bem todas as pessoas que fazem parte dos nossos programas. Estamos todos os dias em busca de novas soluções e metodologias para atingir esse objetivo das pessoas aprenderem de forma prazerosa e constante, juntamente com as empresas que nos procuram e reconhecem o seu papel no desenvolvimento contínuo dos seus colaboradores. Se você não nos conhecia, essa é uma breve apresentação de quem somos e o que fazemos. Ficaremos muito felizes em nos aproximar e desenvolvermos juntos propostas inéditas de aprendizagem para dentro da sua organização, conforme as suas necessidades. Conte com a gente! <laughs> Legal o vídeo, né, Lucas? Adorei o coração aberto, hein? É, adorei essa frase dela. e tá de coração aberto para nos receber. Muito obrigado, Lucas, mais uma vez pela parceria do PESEG. A gente está muito feliz de fazer fazendo esse evento. E no finalzinho aqui do nosso, do nosso webinar, a gente chama você de novo. Valeu, Lucas. Perfeito, obrigado, Lucas. Agradeço. Muito bem, professora Renata, vamos lá. Tu tá aqui já nos comentários, ó. Vocês que tiverem perguntas para a professora Renata, coloca aqui no chat. Aí no canal do YouTube da BR Brasil, que eu vou ler aqui, vou fazer as perguntas pra, para ela. Já está aqui ah, o Paulo, que ele está, instrutor do Sered, de Telecomunicações do Rio. Ei, Paulo, bem-vindo. O Chile também está aqui com a gente. além de Rio Claro. Luiz, da minha Salvador. Olá, Luiz, aluno do MBA, é, aqui de Salvador, Bahia. Valeu, Luiz, no meio de baixo, Janete também está com a gente. Amanda, muito bem. Bem-vindos todos vocês. Deixem sua pergunta aí sobre o tema no chat. Professor, vamos dar início aqui, então, a esse papo. E a gente vinha conversando né, sobre essa questão do lifelong learning tem sido abordado aí como uma novidade né, nessa discussão é, de educação corporativa. Mas na verdade é tão novo assim, né? O lifelong learning é uma coisa que aconteceu nos últimos tempos ou não? É uma ótima pergunta para começar, César. É, eu acho que cada um de nós, do ponto de vista da experiência, é, arrisca uma resposta, né? é, dizendo que, como experiência, até, então, como um conhecimento da própria prática, isso não, não soa, não soa novo. Por quê? É, cada um de nós é capaz de reconhecer, nas múltiplas interações, aí, do seu cotidiano, é, as muitas fontes de, de aprendizado, então, nas nossas conversas com os amigos, nas nossas reuniões familiares, naquele livro né, uh, que uh, nos afeta, o filme que nos impressiona, uh, um webinar, por exemplo, que, uh, nos, uh, que, a, que atende algumas necessidades, uh, nas viagens né, que fazíamos e que pretendemos voltar a, a fazer, ou seja, uh, Toda a vida, né, todas as experiências de vida, elas são potencialmente eh, formativas. Claro que depende eh, da nossa capacidade de atribuir sentido e eh, de tirar lições das experiências, né, de, de querer aprender com eh, os encontros, eh, com as dores, com as alegrias, com os colegas de trabalho, né, eh, com as pessoas em, em geral. Então, do ponto de vista até do senso comum, a gente pode dizer sim né, que aprendemos ao longo da vida. É, somos seres inconclusos e, e inacabados. É, agora, essa pergunta do César é boa porque é, esse, o termo lifelong learning, mas vamos, né, vamos, vamos, vamos chamar de aprendizagem ao longo da, é, da vida, ele aparece para nós, para além da experiência, como um conceito. Daí, mais recentemente, talvez não tão recente assim. É, nós trabalhávamos, antes de cunhar essa expressão, com o conceito de educação permanente. E esse, esse conceito de educação permanente é do final da década de 60, e uma contribuição inestimável do professor Paulo Freire, que suponho a maior parte de vocês é, também conhece. O professor Paulo Freire, no final da década de 70, da, perdão, no final da década de 60, mas aí ele tem uma uma produção, né, é, bastante significativa depois na década de, de 70, 80, mas sobretudo na, na, na década de 70, ele marca essa essa ideia de que é, aprendemos uns com os outros, inseridos né, num determinado meio, né. É, num, num determinado meio é, de, de cultura cultural é, é, um meio tão rico quanto as situações escolarizadas. O professor Paulo Freire foi o primeiro educador no Brasil é, a dizer que não é só na escola básica ou no ensino superior que nós nos formamos é, para, para a inserção ou para o desenvolvimento do, do trabalho. Depois é que essa ideia, enfim, vai ganhando força, vai se consolidando, e vocês devem conhecer daí alguns documentos eh, internacionais, como o relatório de Lourdes, de 1996, o memorando sobre, a, so, for, sobre a aprendizagem ao longo da vida, ratificado em 2000, em, numa reunião da comunidade europeia em, em Lisboa. Eh, documentos que daí. Um pouco daí um pouco mais recentes, fazem esse retrato. Né? Que retrato? De um mundo do trabalho né? é, diferente, muito menos previsível e que é, não pode contar com uma, uma formação que para, digamos assim, né? nos níveis médios, técnicos ou no nível superior. Então, professor, é um assunto que é recorrente, né? E eu te traria então uma pergunta adicional, já que a gente já vem com essas bases históricas e com esses marcadores, né? Qual que é a novidade agora? Né? O que, que tem de diferente nesse processo de aprendizagem, nesse estágio do mundo que a gente está vivendo hoje? O que tem de diferente, para o, além do campo da experiência, é que, como um conceito, agora, e, a, e, a, e mais do que um conceito, agora como um princípio né, orientador é, para as organizações, para a própria academia, para diferentes situações formativas, ele serve, ele nos serve como um ponto de partida, para alguns, como um imperativo que vai. Orientar o planejamento das nossas ações. Mas talvez o que há de novo realmente seja o deslocamento da responsabilidade individual do sujeito para a responsabilidade das, para a responsabilidade das organizações. A gente sabe, enfim, cada um de nós é responsável pelo seu desenvolvimento pessoal e, e, e profissional. Né? Essa é uma dimensão do nosso desenvolvimento, vamos dizer assim, integral. No entanto, hoje as organizações reconhecem que é, tendo, sim, tendo em vista que os profissionais aprendem boa parte das suas atividades, das suas funções, e inclusive constroem a sua própria identidade profissional. No contexto onde eles trabalham, assim uma responsabilidade por parte, então, das instituições na promoção desse desenvolvimento profissional, ou seja, no oferecimento, na articulação de diferentes experiências formativas para os seus colaboradores, tudo de acordo, claro, com a missão institucional, com os objetivos estratégicos da, da organização. Então, talvez o que haja de mais novo. É essa responsabilidade das organizações na promoção do desenvolvimento uh, profissional, uh, e, assim, levando assim, e, e considerando claro daí múltiplas experiências de, de aprendizagem. Quando eu reforço a responsabilidade da organização, eu não excluo a responsabilidade individual, porque eu dizia o desenvolvimento profissional, a formação ao longo da vida, o lifelong learning, ele é uma experiência, ele é um conceito né, com o qual nós trabalhamos, na academia inclusive, mas ele é, sobretudo, um projeto. Um projeto meu, do meu grupo, um projeto da organização. É muito interessante isso, né, professora? Porque isso conecta muito com essa questão do propósito, né, as organizações encontrarem o seu sentido para que as pessoas consigam se conectar com isso, e daí... Através desse match, né, usando a linguagem aí, é, é, da tecnologia, mas esse match que vai fazer entre o propósito individual, os anseios individuais com os anseios daquela organização, se desenvolver um processo de aprendizagem conjunto, em que beneficia, mim como indivíduo, né, que estou ali no meu plano de vida e carreira, e também aquela organização onde eu estou inserido. Né? Como é que você trata essa questão dessa simbiose aí entre ambos? É, é muito, é, eu imagino o desafio, né, de, é, eu, eu sei que eu me dirijo, aí é um público né, de, de, de profissionais que, que lidam com a gestão de pessoas, com o desenvolvimento humano nas organizações, nas organizações, eu, eu consigo, sim, dimensionar o, o, os desafios que vocês enfrentam no, no dia a dia, tentando exatamente fazer conciliar é, as necessidades da organização e as necessidades dos próprios sujeitos, dos sujeitos de aprendizagem. Esse diálogo, né, de fato, demanda mediadores importantes, as né, equipes de, de RH, porque, na mesma medida em que uma organização orientada por determinados objetivos estratégicos, por, né, por necessidades, ela precisa direcionar seus esforços, seus recursos. É, a sua energia para o alcance de determinados objetivos. As necessidades das pessoas, do ponto de vista da formação, do seu desenvolvimento né, na organização, a gente até pode fazer esse recorte, é, nós temos que considerar isso igualmente importante. Uma coisa que ninguém pode perder de vista é, é de que nenhum de nós trabalha única e exclusivamente para a satisfação das suas necessidades materiais. Isso é uma parte muito importante da nossa vida, mas não. Uh, ninguém. Talvez alguns trabalhem só por isso, né? Mas a maior parte das pessoas precisa alcançar gratificação. Ela trabalha porque precisa uh, sobreviver, mas ela precisa encontrar no trabalho uma fonte de realização. Então, uh, o planejamento da organização precisa considerar os objetivos estratégicos mas precisa, precisa identificar as necessidades dos seus, dos seus colaboradores e entender que o espaço do trabalho que é um espaço formativo ele precisa agregar do ponto de vista de valor mesmo satisfação porque não convém a nenhuma organização obviamente organizar promover atividades formativas que não atendem às expectativas dos seus próprios colaboradores, uma vez que o que nos move é o que nos falta. Verdade, boa frase, né? O que nos move é o que nos falta, né? Isso vai gerar o desafio que vai gerar essa satisfação, essa busca de satisfação e esse lugar, né? A Shirley colocou um comentário aqui, eu pedi para o Evelaldo subir, né? Que é uma frase do Paulo Freire, a educação é um ato de coragem, não podemos temer o debate, análise da realidade. Não pode fugir à discussão criadora sobre que de ser uma farsa, Paulo Freire. Obrigado, Shirley, pela sua contribuição. E a Janete trouxe uma questão aqui, professora, que eu já queria emendar na sua pergunta. A Janete colocou o Janete Regina Silvia Moreira. Ela disse que temos que ser protagonistas do nosso aprendizado, e as organizações devem proporcionar um ambiente favorável para esse compartilhamento de aprendizagens. Como que você enxerga o papel da organização, claramente, agora bem objetivamente, nesse processo, né, o ambiente aspecto, mas o que mais? Como que a organização deve, de fato, estruturar os seus problemas de desenvolvimento para atender essa nova demanda e essa perspectiva desse conceito que a gente está conversando? Eu penso que, assim, o investimento maior é no clima organizacional, né? É preciso criar uma cultura dentro das organizações de valorização do conhecimento de valorização da troca de conhecimento da valorização do conhecimento específico e do conhecimento, né, do conhecimento geral é preciso que a organização valorize o questionamento a pergunta porque em muitos grupos profissionais eu estou falando isso inclusive do ponto de vista de, de professores as pessoas têm vergonha do que elas não sabem elas escondem o que elas não sabem, porque isso soaria como é, incompetência, fragilidade e etc. Elas não fazem perguntas para quem sabe, temendo serem julgadas ou, ou criticadas, porque o que estrutura, às vezes, a concepção de uma pessoa, ou de um grupo, ou de uma organização, é de que a formação daquela pessoa deveria contemplar todos os desafios ou deveria atender, responder a todos os problemas do universo do trabalho profissional. O que não é o caso. O que não é o caso. Então a primeira, a primeira grande preocupação de uma organização é criar um clima organizacional favorável para a emergência das perguntas, das dúvidas, das, das demandas e etc. A segunda, talvez, questão seja é, pensar na diversificação das é, situações formativas. Né? Identificadas as necessidades de formação, das, as necessidades de aprendizagem dos colaboradores, é, é preciso, é, do ponto de vista pedagógico, inclusive, ajustar as intervenções às necessidades de, de aprendizagem. Às vezes. Uh, uma mentoria atende a necessidade às vezes é preciso de um curso estruturado às vezes é preciso de uma palestra específica né, de motivação às vezes uh, é preciso uma reunião uh, de orientação de um grupo específico não existe do ponto de vista pedagógico nenhum modelo que seja uh, nenhuma modalidade que atenda a qualquer tipo de, de objetivo. É preciso que dentro da organização exista alguém para fazer essa leitura ou uma consultoria que faça esse, esse suporte, esse, esse apoio. Todo mundo já todo mundo já ouviu, claro, vocês mais ainda do que eu, a, a teoria, né, do 70 vinte, dez. Como é que nós aprendemos? 70% pela experiência pela prática, 20% compartilhando experiências, 10% a partir do, de, uma, né, de uma intervenção mais uh, uh, formal, do ponto de vista né, do acesso às instituições, aos nossos MBAs, por exemplo, e, e etc. Se vocês me perguntarem, não sei se tem perguntas nessa, nessa linha, César, né, de o que, que é mais importante. Nesses 70, nesses 20%, nesses 10%, eu vou responder que é a articulação dessas experiências diversificadas dos 70-20 e 10. Num sign... Se for verdade né, que é, a contribuição do, das ações formais respondem apenas por 10%, né, se for verdade isso, porque nós não temos como mensurar objetivamente. Se for verdade,. Uh, isso, nós temos que pensar em qual é o papel desses 10%, né? uh, na, inclusive na reflexão dos outros 90%. E eu queria chamar a atenção para esse ponto: né? a gente tem aí um crescente, não só na área de educação cooperativa, mas eu acho que na nossa sociedade como um todo no Brasil. Essa discussão sobre a questão da academia, do ensino formal, né, da pesquisa, inclusive, a gente tem tido aí uma discussão que tem sido é, vindo, a, vindo à tona, né? ela tem acontecido com mais frequência e com mais força nos últimos tempos. E eu queria chamar a discussão, assim, que você trouxesse uma luz, eu acho que para quem está escutando a gente, da importância e do papel também dessa parte formal. A gente não está dizendo que você não tem que aprender lá nos 70, né? Mas qual que é a importância e o papel dessa parte formal e como que isso interfere em todo o resto do aprendizado do indivíduo? Né? Como é que você é, traz a luz aí para esse tema e explica um pouco para a nossa turma que está aqui assistindo? Aproveitar e falar que está tendo aqui uma chorrada de perguntas e comentários. A gente vai tentar, sim, interagir com todos vocês daqui a pouquinho. Professor Renata, por favor. E, enfim, perguntas que eu, não, que eu não posso responder hoje por limitações de tempo e etc. Vocês podem, nós vamos compartilhar os e-mails do, do PSEG e eu posso responder isso por escrito e devolver para as pessoas. Você arruma um jeito, César, né? de, de nos colocar em, Sim. em, em contato. Sim, então, faremos isso. Pode ter é, não tem problema. Nos cursos de MBA, nós estamos acostumados a, a responder, às vezes por escrito, posteriormente, porque no tempo da aula não é possível né? é, atender Exatamente. a todas as questões. Então, para a gente não tem problema. Nós estamos acostumados com isso. É, eu, eu tenho impressão, César, e e os colegas né, que nos assistem, de que parece que houve uma curvatura muito tensa dessa vara, né, que era, sim, de um, de um certo, num certo ponto, supervalorizar a formação acadêmica, né, em detrimento das experiências práticas, da relação teoria e prática, né, da inserção profissional e etc., as, existem longas discussões né, sobre estágio, por exemplo, na, na, na formação uh, dos licenciandos, dos bacharéis e, e etc. Mas a gente tinha uma supervalorização e depois uma frustração recorrente uh, no, no, ingre, no momento de ingresso no mercado de trabalho uh, ao, ao considerar que aquela formação inicial, em qualquer curso, uh, não, não dava conta, não atendia. Nenhuma formação acadêmica inicial dará conta da complexidade do mundo do trabalho. A maior parte de nós não desenvolve atividades eh, que podem ser prescritas né, por gabaritos muito rígidos. A maior parte de nós tem que uh, adequar a. Uh, né, o, a Uh, a, a formação ao contexto, a maior parte de, de nós tem que ser bastante flexível e criativo para responder às emergências, aos desafios, enfim, às constantes mudanças mesmo, que é, não é, eu não vou nem dizer que é do mundo do trabalho, é do mundo da, da vida mesmo. Essa frustração com relação à formação acadêmica e a suposta, uh, insu, e a sua suposta insu, insuficiência mesmo, para o mundo do, do trabalho, fez essa, essa talvez essa vara é, assim, virar completamente é, para o outro, pro outro ponto, no sentido de supervalorizar as experiências, as experiências como é, enfim, matriz, digamos assim, né, daí do nosso desenvolvimento é, do nosso desenvolvimento profissional. Sim. Como é que eu posso responder mais objetivamente é, a isso? Não existe qualidade na, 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 na no campo da própria experiência é, profissional se você não tem uma, assim, uma, uma perspectiva crítica, se você não tem um lastro de conhecimento, se você não é capaz na verdade, se você não tem instrumentos, inclusive, para poder. É, analisar a sua prática, o contexto em que você atua, os projetos que você desenvolve, é, as contradições que você encontra, e etc., para corrigir a sua, a sua ação. Esse conhecimento que é... Vamos, vamos até pensar, essa caixa de ferramentas, ela vem como, como apoio da, dessa, formação, dessa formação acadêmica, na graduação, na pós-graduação no Atenso, na, na pós-graduação é, estrito senso nos MBAs, né? qual é a contribuição dessa educação formal? É, form... assim, é literalmente formar uma base de conhecimento que permita é, o diálogo produtivo com as experiências que a gente tem no campo no campo profissional. Sensacional, né? Eu acho que isso é, essa luz que você traz é muito importante, porque de um lado, né? A gente precisa construir essa base, essa capacidade de articulação das ideias de, de, e também de análise de cenário. Né? Não tem como você ser um profissional hoje bem-sucedido se você não tem capacidade de análise de cenário, de análise de ambiente, de observar as coisas. E isso a gente tem, sem dúvida nenhuma, no ensino formal. Eu, por exemplo, sou, sou um exemplo vivo aqui. Eu sou economista de formação, tenho formação em contabilidade também, Começo minha carreira na área financeira, fiz um mestrado multidisciplinar na área de meio ambiente e desenvolvimento regional e atuo hoje na, na, na parte de gestão de pessoas, na parte de desenvolvimento é, de pessoas, principalmente de lideranças. Então, não abriria a mão dessa formação que eu tive, porque ela é fundamental para o desenvolvimento né, intelectual que a gente tem. É, Nata, tem várias perguntas aqui importantes, eu já vou. Já já a turma está comentando aqui para caramba, ó. É, a Sheila comentou que perfeito, gostei, Sheila. Depois eu tenho um outro comentário da Sheila aqui, já já eu vou trazer. É, antes da gente entrar aqui nas demais perguntas, tem um aspecto que eu gostaria muito que você trouxesse é em relação a, a essa questão né, do pensamento, desse nível cotidiano de senso comum, para esse conhecimento mais elaborado. Né? E você trouxe essa questão da, da replicagem das experiências, né, necessidade esse desenvolvimento também para replicar a experiência. Eu queria também que você trouxesse essa dimensão que eu acho que complementa essa discussão que a gente estava tendo agora. Uhum. É, antes de responder a, a, a essa pergunta, então eu vou, eu vou reforçar mais uma vez porque algumas pessoas que me ouvem podem pensar não a Renata está tá, uh, valorizando essa parte da formação acadêmica e etc porque ela é uma professora do ensino superior é uma professora né, na verdade tem uma carreira no ensino formal e, e etc então claro eu consigo valorizar as contribuições dessa formação acadêmica na minha própria trajetória né, por isso eu estou aqui hoje com certeza uh, mas também na né, de tantos outros no entanto, apesar de valorizar essa formação acadêmica, eu valorizo muito o campo das experiências. Como eu sou uma professora e uma pesquisadora dedicada à educação de adultos, à formação continuada, é, há um consenso absoluto no campo da teoria e da prática de que o que orienta o que orienta as nossas ações o que é o que existe de mais estruturante em nós do ponto de vista pessoal claro mas nós estamos falando do ponto de vista profissional é o conjunto das nossas experiências são elas sim são elas sim que orientam o nosso modo de pensar o nosso modo de agir a forma como a gente responde é, sobretudo às dificuldades né? é, então eu não eu não não quero, eu, eu preciso que todos compreendam que é, é nessa articulação que o desenvolvimento profissional acontece de forma mais consistente e de uma forma gratificante, né? Porque eu acho que é isso que cada um de nós, de fato, vai buscar ao longo da vida. Todo mundo quer ser feliz, todo mundo quer ser feliz no trabalho, o trabalho ocupa muito tempo da nossa vida. A gente precisa é ser feliz no trabalho, né? Uh, mas qual é a limitação da gente uh, considerar que só aprendemos por meio da prática? Porque tem gente, bastante gente, que pensa assim, que só aprende, que só uh, que o nosso desenvolvimento profissional ele ele supõe, uh, ou, assim quase que exclusivamente uh, essa formação da, pela experiência incidental, claro que tem uma importância. Uma. Sim, mais no campo informal. Qual que é o problema da gente achar que é só desse jeito? Porque é assim também. Mas por que, que não é só desse jeito? Porque. Uh, Existe, e, e eu posso até, né, para quem quiser se aprofundar, recomendar o livro Cotidiano História, da Agnes Heller, que é uma filósofa importante, falecida acho que há dois, dois três anos, onde ela explica as características do pensamento cotidiano, que é esse pensamento baseado na experiência tácita, nessa né, é, experiência do, do dia a dia. Ela vai dizer, e isso serve para qualquer uma das áreas, eu estudei isso. É, há, há muitos anos atrás, é, pensando no campo da formação de professores. Mas quais são as características do pensamento do comportamento cotidiano? O pensamento e comportamento cotidiano, ele é, é econômico, a gente só pensa e faz aquilo que vai atender necessidades imediatas. Né? O pensamento e o comportamento cotidiano, ele é marcado... Por uh, ultra-generalizações, o, que, que, é, o que, que a Agnes Heller chama de ultra-generalizações? Esses juízos provisórios, né? uh, essas ideias uh, generalistas, que muitas vezes são ideias preconceituosas, inclusive, né? que uh, a prática não confirma e às vezes também não refuta. Né? Esse pensamento e comportamento cotidiano ele é marcado por uma espontaneidade. Uh, por, às vezes por uma tendência à simplificação que nos aprisiona, de algum modo, num lugar que é do conhecido, né, daquilo também que nos uh, que, ao, ao mesmo tempo, nos protege, mas que não nos ajuda a avançar. Porque o que é que nos ajuda a avançar uh, nesse, nesse uh, pensamento e comportamento cotidiano? É, é, é uma caixa de ferramentas. Que faça a leitura das experiências, que nos permite o quê? Estabelecer relações, fazer transferência de, de conhecimento, problematizar as situações, é, olhar de cima os problemas, né? reconhecer é, potencialidades em outras esferas do trabalho, assim, sem conhecimento, né? conhecimento de múltiplas fontes, inclusive sem conhecimento do campo. Uh, das ciências, né, uh, do, do campo teórico, a gente não tem material para interpretar o que vive, né, e cada um de nós quer e além, né, se já tá bom o que a gente está fazendo, a gente ainda pode fazer melhor. É verdade, e, e Renata, um dos pontos importantes do pensamento cotidiano é a questão da imitação, né, Talvez esse fenômeno que a gente observa tão forte, que é a questão da fake news, né? A propagação dessas notícias falsas, tidas como verdades, vem disso também, né? Dessa falta de análise crítica né? do que você está falando. Então, é algo que impacta não só a formação do trabalho, mas a nossa vivência né? em sociedade. Né? Faz sentido essa, essa, digamos assim, estapolação desse pensamento cotidiano para fake news para você. Faz sentido, porque a gente só tem que pensar que é, a imitação ela tem um lado bom e um lado ruim. Quando que a imitação é boa, na verdade eu até diria que não é nenhuma questão de ser boa, ela é inerente, nós nos desenvolvemos pessoal e profissionalmente nos reconhecendo nas, uh, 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 nas outras pessoas né? Nós somos sujeitos sociais, nós somos sujeitos que aprendemos a partir das interações. ponto não tem outro jeito né? uh, Sendo assim, a imitação é um recurso <laughs> perdão bastante importante. Né? bastante importante. Uh, não só uh, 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 as, as crianças quando brincam elas imitam as diversas situações da vida, né? imitam os personagens, imitam as relações cotidianas. Uh, nós imitamos os professores que admiramos, não é? Aprendemos com os nossos líderes ou chefes e quando uh, ascendemos a essa posição uh, tentamos fazer parecido tem um componente da imitação que é uh, inerente ao nosso desenvolvimento o problema uh, é quando essa imitação ela é alienada o que eu estou chamando de imitação alienada quando a gente reproduz modelos comportamentos pensamentos e etc uh, assumindo né esse né, esse, esse modelo de uma forma absolutamente acrítica, né? então, então acho que faz sentido o que você traz, César. Talvez as, uh, as fake news, uh, acho que para além dos seus propósitos perversos, né, que que circulam hoje em dia, ela represente esse esse pensamento, esse comportamento absolutamente alienado, né, uhum. de quem replica, de quem reproduz Uh, sem checar, sem checar a coerência, a veracidade, a integridade, né, é, é das informações. Sem dúvida, vou trazer alguns comentários aqui para a gente falar rapidamente, é, e já vou fazer um intervalo aqui para fazer alguns avisos, e a gente retoma aqui, tem algumas perguntas também. Primeiro comentário, eu vou pedir para o Everaldo subir. Que da Priscila, né? Ela colocou o seguinte: Nós ainda temos medo de perguntar. São todos vieses inconscientes da educação que tivemos. Falar da questão da vulnerabilidade, da questão dos erros, né? Eu coloquei aqui para você que é, é tem a ver, nesse né, mundo de hoje, né? A gente, essas certezas, né? O mundo da incerteza está muito presente e gera uma mudança de mindset, mudança de comportamento em que eu preciso compreender. Que as, as coisas não são lá mais escritas na pedra, imutáveis, e que o erro agora é uma condição muito mais inerente, né? Então, essa coisa de perguntar da vulnerabilidade para aprender, ela vai ter que ser uma, uma disciplina, talvez, né, Renato? É uma mudança de concepção, ótima observação, ótima, porque o que justifica esse constrangimento, esse medo de fazer perguntas, de apresentar o erro, né? de admitir, sim, que o fracasso faz parte e, e etc. É essa cultura forjada e reforçada também pela escola, né, de que o erro precisa ser, de que o erro precisa ser evitado, né? O erro ele faz, em qualquer fase da vida, ele faz parte do próprio percurso de aprendizagem. Na pedagogia na pedagogia mais dirigida às, às crianças, é, o que se coloca hoje, e assim a gente espera que depois seja materializado nas, nas práticas, eu estou falando da formação de professores, é de que o erro seja, o erro seja encarado pelo professor, daí vocês podem transportar para os próprios contextos de, de atuação. O erro precisa ser considerado como uma fase de desenvolvimento. Ninguém erra de propósito. Você Quando você erra, você erra porque está apoiado normalmente numa matri... num tipo de raciocínio, num modelo, né? numa experiência anterior ainda insuficiente. Né? Acho que uma boa parte das pessoas que nos assistem têm filhos, filhas, sobrinhos, afilhados e etc. A gente olha para o erro da criança, só que ainda assim somos mais generosos com as crianças do que somos com os nossos colegas. né? Mas quando a gente olha para os erros das crianças, a gente pode. fica aí o desafio para vocês pais e mães, olhem para o erro tentando entender qual é a lógica. Todo erro tem uma lógica. A gente costuma dizer que todo erro é distração, falta de atenção. Né? Ou que o menino não estudou. Não necessariamente. Isso também pode acontecer. Mas não. O erro, ele tem uma lógica associada, claro, a uma certa inexperiência da própria fase. Se nós, somos, se, se nós admitimos, né? como profissionais, como formadores, como organizações, que a aprendizagem é para toda a vida. Nós nunca vamos lidar com pessoas completas. Não vamos lidar Exatamente. com pessoas completas. Então é, nós nós vamos ter. Por isso que eu tinha falado até da cultura organizacional, né, do, do clima. Qual é o clima? Eu posso perguntar ou é, vão achar que eu sou ignorante, né? Então, esse é um caminho muito importante para vocês pensarem mesmo na área de, de gestão de pessoas e investirem. É verdade. E a gente, né, eu brinco né, que a gente tem aí na cultura corporativa, né? Que traz lá os eventos de melhores práticas, né? Best né? A gente nunca faz das práticas ruins, as startups têm um evento, eu vou me negar de chamar o nome aqui, o um nome em inglês bem provocativo, que são as noites que eles fazem para contar os maiores erros, né? os maiores problemas que tiveram, um formato de evento interessante, porque já faz muito parte da cultura. Né? A Rafaela também trouxe um comentário. É, Renata, aqui eu acho que também complementa aqui essa, essa, esse ponto, que é o seguinte: o líder de sucesso hoje é bem isso que a Renata está falando, o profissional que tem sua experiência, sua prática e está constantemente estudando, aprendendo, pois o mundo está em constante mudança. Acho que é exatamente isso, viu, Rafaela? Obrigado pela sua participação. Beleza, e... tem aqui um, uma, uma pergunta que eu vou trazer aqui, é, ele é o Paulo Rodrigues, tá? O Paulo fez a seguinte pergunta aqui, que eu achei interessante para a gente ampliar a discussão, que ele faz o seguinte: seria o e-learning um conceito ainda inovador? Acha que ainda temos desafios de adaptação, tendo em vista a velocidade das ferramentas de comunicação? Como é que você enxerga isso, Renata? Obrigado, Paulo Rodrigues. Ele é que é instrutor SERED lá da Oi, Rio de Janeiro. É, é, e essa pandemia testou muitas, uh, muitas convicções, né? Muitas uh, oportunizou muitas experiências de e learning, e, enfim, né? uh, Para quem não, ainda não tinha uh, experimentado ou incorporado nas suas práticas, né? De uh, de formação, de desenvolvimento da organização, e etc. Eu não sei uh, responder. Uh, se ainda é novidade. Eu, o, que eu te, o que eu acho, Paulo, que ainda representa um enorme desafio. Né? Uh, por que um enorme desafio? Porque nós, uh, uh, as mudanças foram muito rápidas, a gente pode até se referir à educação à distância a, a mais né? ela não é tão recente ela já tem duas décadas mas do ponto de vista da sua disseminação e acesso e etc a gente pode considerar uh, relativamente recente e a maior parte de nós imagino que a, fa a, a faixa etária seja diversificada aqui né? a maior parte de nós tem as suas primeiras experiências de de learning agora agora todos nós estamos então ela é novidade ela talvez não seja novidade do ponto de vista aí da história mas ela no campo da experiência talvez ela seja uma, uma novidade é, é mais uma das modalidades importantes né, para para que a gente possa pensar o desenvolvimento das pessoas, o desenvolvimento profissional, a aprendizagem ao longo da vida. E acho que ela se consolidou agora na, na pandemia e, e tende a crescer na medida em que as pessoas também já vão é, aprendendo a lidar com ferramentas, com os, os tempos diferentes né, das, da, da comunicação, é, é. Das, formas de, das formas de interação. Então, nós estamos vivendo sim, e, e testemunhando essa aprendizagem ao longo da vida por meio desses, né, uh, desses recursos de, de, desses recursos diversificados que nos desafiam e que exigem do, nosso ponto, de, do ponto de vista da nossa ação ajustes permanentes também. Muito obrigado, Renata. O Ardos Consultoria aqui comentou, ninguém erra de propósito. Esta é uma reflexão importante para as organizações. Todo erro tem uma lógica. Você ajudando aí a turma a significar essa questão do erro. Todo erro tem uma lógica. E a Mariana, um ela fez um comentário aqui muito interessante, que ela colocou o seguinte, vou levar esta frase para sempre, aspas, se assumirmos que o conhecimento é constante, nós nunca encontraremos pessoas completas. Bye, professora Renata Barrichello Cunha, muito bem, obrigado, professora, tá vendo, o pessoal tocado aqui pela sua fala, e a importância, né, na verdade, observa aqui o que tá acontecendo agora. A professora Renata, que é uma especialista no assunto, ela tá trazendo uma é, síntese, através dos conceitos do estudo que ela faz, de coisas que a gente, no cotidiano das organizações, muitos estão aqui comentando, já percebem e sentem. Então, acho que é muito importante a gente fazer, já o paralelo aqui, ó, do do tema de hoje, né? Que é como é que você sintetiza essa, essa percepção é, da experiência que existe. Muito bem, vamos dar sequência aqui. Eu vou dar um tempinho para a professora Renata aqui. É, beber uma água, e descansar e deixar alguns avisos aqui para a turma. Eu vou ficar aqui na tela, professora. Eu já já o chamo de volta. E Tchau. dar um aviso aqui para vocês que estão nos acompanhando. Muito obrigado pela sua participação. Este é mais um webinar da BRH Brasil. Aqui, César Almeida, que estou como diretor da BRH Brasil e senhor da Jazer Academy. A BRH Associação. Civil sem lucrativos, a gente atua em todo o Brasil, são mais de 22 seccionais. E eu convido você aí a se associar à BRH Brasil e desfrutar de diversos benefícios, como o clube aí de benefícios da sua seccional, vários seccionais, tem grupos de estudos, eventos, etc. Você vale muito a pena, eu sou associado da BRH e convido você também a ser associado da BRH Brasil. Entra no nosso site www.brgrasil.org.br encontra lá a seccional do seu estado e se associe à BH. Este webinar sobre Lifelong Learning e a importância desse tema no desenvolvimento profissional tem a parceria aí com o PSEG e o MBA. USP Exalc. Muito obrigado aí, a toda a turma. E no final aqui, a gente vai chamar o Lucas novamente para estar conosco. E alguns recados aqui para vocês dos próximos eventos da BRH: dia 30 de setembro, webinar gratuito, Pico Analytics e o Futuro Orientado por Dados Imperdível, gente. Ricardo Limongi, ele é PHD em Marketing, vai estar aqui com a gente também, em parceria com o PSG aí e o MBA USP Exalc. Dia 4 e 5 de outubro, Gestão da Mudança e Filosofia Ágil, vai ser um curso. Programação do CONAR será continuada através do curso aí com a chancela do CONAR. A professora vai ser a Sandra Gioff, diretora do CONAR, junto com o Fernando é Dia 28 de outubro, fórum de transformação digital em RH. Isso, esse fórum está impedível. Convido vocês a estarem conosco, mais de oito horas de evento. Tem o um comitê aí, o grande Luiz está fazendo aí a gestão desse comitê. Um comitê muito. Só a gente fera, Maíra aí está conosco, a Mimorade, está com a gente, Carla Caracol, Dani. É, Maciel, lá do Ponto Digital de Recife, ou seja, um, um evento imperdível, Fórum de Transformação Digital, dia 28 de outubro e 9 de novembro, Fórum de Remuneração Estratégica, reforma trabalhista, Benefícios, gestão por competências, etc. Tudo isso você pode saber nas nossas é, redes sociais da BRH Brasil, é, arroba Brasil, ou então no nosso site, www.abrhbrasil.org.br. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença, comentários aqui e perguntas no chat. Chile está dizendo que tem que ir. Ó, oh, Chile, que pena. Tive alguns insights do meu doutorado de Deep Learning e Educação. Obrigado, professora Renata. Obrigado, César. Chile, esse evento a gente vai deixar gravado na BH Digital, então você pode saber mais aí como acessar a BH Digital no nosso site. Chamar de volta a professora Renata, por gentileza, aqui, liberar o um microfone dela, por gentileza, Everaldo, para que a gente possa aqui, os dois, continuarmos essa conversa. E trazer aqui algumas perguntas. Professora, fica à vontade também de trazer algum ponto aí, que por acaso a gente não tenha ainda levantado ou perguntado, tá? Se tiver aí, pode é, ficar à vontade que a gente consegue falar. Tem uma pergunta aqui, professora, para a gente retomar, que na verdade é um comentário até, da uh, Cacilda, Cacilda Costa Paranhos. Ela fez o seguinte comentário aqui. Que eu vou pedir para o Everaldo colocar aqui na tela para a gente. Ela é de Guarulhos, ela é professora na pós-gestão de, de pessoas e mediadora, conciliadora, editora líder. Cacilda, bem-vinda. Hum. Ela fez a seguinte pergunta: comentário, né? Priscila, parabéns, é isso mesmo. Às vezes tem pessoas que falam, mas você não é mestre? E ela estava tá tendo um comentário, a Priscila alguma coisa. Ou seja, como se assim, você é mestre, então você já sabe tudo, né? É, essa coisa do, parece que o conhecimento acabou quando você tem o um título de mestre, doutor, seja lá o que for, né, Renata? É isso mesmo, Cacilda. É, existe essa, essa expectativa, né? Do mesmo modo que quando a gente, não, quando a gente se, é, conclui a graduação, a gente não está pronto, né? Uh, para todos os problemas e desafios do mundo do, do trabalho, mesmo quando a gente segue na pós-graduação, uh, fazendo um MBA, né, uh, o mestrado, o doutorado, essa formação também não está não, não concluída. Se a gente parar para pensar na nossa trajetória, do ponto de vista formal, uh, a nossa formação é muito especializada e o, a vida exige muito mais de nós, né? É essa formação especializada, claro, que consolida uma bagagem de conhecimentos é, importante, né, para a gente fazer a leitura do próprio contexto e, e ter vida melhor intervir é, da, da melhor maneira. Mas é esse mundo daí do diversificado das experiências que a gente vive em diálogo com essa base de conhecimento. Uh, é que, que vai nos, nos tornando cada vez mais, mais preparados. Eu gostei da observação né, do, uh, do, do colega que né, saiu tocado por algumas ideias uh, para o doutorado porque a nossa formação acadêmica né, e por isso as pessoas fazem MBA e, e por isso deveriam fazer o mestrado do doutorado é para é poder compreender deve ser para compreender melhor o contexto em que a gente atua. Né? O sentido do mestrado e do doutorado deve ser tentar compreender melhor o contexto em que a gente atua. Daí, neste caso, quanto mais experiência, melhor. né, Quanto mais vivência a pessoa tem no mundo do trabalho, quando ela vai fazer uma pós-graduação, ela tem elementos. Então, esse colega que saiu rapidamente, o que ele fez foi exatamente isso: essa articulação entre algumas premissas, algumas referências do, do campo teórico com uh, a, a prática dele. E daí, isso sim, é fonte de muita alegria também, né? Quando a gente pode uh, investir numa formação que está relacionada com as experiências do trabalho, mas elas nunca bastarão. A Casilda tem razão. A gente pode ser mestre, pode ser doutor, mas é mestre em alguma coisa, não é? É doutor em alguma coisa. Isso, isso não, não dá conta, obviamente, da complexidade da vida. E tem aquela aquela frase, aquela, aquele conceito né, de conhecimento como uma ilha, né? e o que está na borda é o que a gente não sabe. Quanto mais você amplia, né? Uma ilha do conhecimento, mais essa borda aumenta. Ou seja, na verdade, é o contrário. Quanto mais você está desenvolvendo, mais o nível de coisas que você sabe que não sabe, ele vai ampliando e a gente vai se tornando ainda né, é, menos consciente disso. Tem uma pergunta aqui do Yuri, é, eu vou pedir para o Eduardo colocar aqui na tela para vocês verem. Olha só, ele faz a seguinte pergunta. Muitas vezes ouvimos, que o Lifelong Learning vem de realizar as perguntas certas, mas como ter em mente isso? Então, o Yuri quer saber como que a gente faz as perguntas certas para desenvolver uma estratégia de educação é, dentro das nossas organizações. Ah, que pergunta difícil, Yuri. É, como é que a gente faz, né? Então, Primeiro, então, a gente tem que pensar nesse Lifelong Learning como um grande projeto. Que envolve as pessoas individualmente né, e o conjunto da, da organização. Eu consigo pensar o meu desenvolvimento, apesar de, ao, ao longo da minha vida, na minha escala individual, né, que supõe interação com uma rede enorme de pessoas e de situações, claro, e o meu desenvolvimento profissional uh, na escala da organização onde eu trabalho o o Instituto PCEG, uh, um, né? um, um desses, um desses contextos. Então, nessas duas uh, escalas, como é que a gente uh, faz as perguntas certas, né? Ou avança, ou planeja e, e, e etc. Não tem, claro que eu não tenho uma resposta assim, pronta nem uh, que de, possa definir. Aí o, o, o conjunto de um conjunto de organizações é tão tão heterogêneo, mas eu levaria em conta, assim, acho que duas coisas, né? Uma é que nós, sim, a gente só pode saber para onde vai, né? Como conjunto, como organização, em, assim, promovendo o diálogo com com os, os próprios colaboradores, né? Porque há muitas empresas que têm objetivos estratégicos uh, desconhecidos para os próprios colaboradores ou para alguns até indiferentes, porque isso uh, não, não não se traduz no cotidiano dessas, dessas pessoas como conjunto articulado de, de ações. Sabe, aquela coisa assim, a gente quer. Mas a gente está fazendo o quê? Tanto do ponto de vista individual, como do ponto de vista coletivo. Então, acho que essa é a primeira coisa. Né? Não tem projeto de desenvolvimento organizacional se não for em diálogo com a, a, as muitas equipes, com os sujeitos e etc. Se não tem uma sensibilização coletiva, não tem movimento é, coletivo. Mas a segunda é assim: como é que a gente sabe? Como é que a gente identifica o que a gente não sabe? Uhum, a gente sabe que pouco sabe. Isso não é, mas talvez isso seja até uma coisa meio retórica, mas enfim, a gente sabe que pouco sabe que há muito a conhecer. Mas como é que a gente sabe o que precisa conhecer? E daí não tem jeito, é um comportamento exploratório, né? No, no cotidiano, no conjunto das experiências, é um comportamento exploratório, é, acessando. Informações nas associações, acessando informações em bases de dados as mais diversas, fazendo múltiplas leituras, conversando com gente mais experiente. Acho que vocês têm até né, repertório suficiente para relacionar todas essas, essas ações. Mas a gente sabe é, aquilo. identifica melhor aquilo que, que nos falta quando a gente realmente está em processo é, numa. É, em situações formais e informais que nos ajudam a mapear o caminho que estamos percorrendo e é, ajudam, nos ajudam a vislumbrar. Né? Eu, por exemplo, é, eu, eu poderia contar, dar um, uma série de exemplos, mas no próprio campo da educação corporativa, é, eu só fui me dando conta das coisas que eu não sabia e que eu precisava estudar à medida em que eu própria avançava. Nas minhas leituras, assistindo Sim. né, dezenas de, imagina, dezenas é pouco, né? Dúzias de, centenas de webinars ao longo da, da pandemia e conversando com, com os profissionais que, que estavam no meio. Aí que eu ia me dando conta do que eu ainda não sabia, ia direcionando os meus esforços uh, para tentar me aproximar e compreender melhor, né? É, construir um, um conjunto de conhecimentos mais mais robusto né? só no caminho tem aquela aquela ideia de o caminho se faz ao caminhar é, é isso? isso aí e aí Yuri fica a dica às vezes as perguntas erradas vão levar à pergunta certa então o caminho não se preocupa com a pergunta certa vai fazendo as perguntas e vai andando que é o mais importante é, tem aqui também um, um outro aspecto que eu queria chamar aqui que não sei se você conhece essas ferramentas de design instrucional não é obrigação sua conhecer, mas a Marília Vaz fez um comentário que é o seguinte: ela sou design institucional e gostaria de saber a opinião da professora em relação às técnicas de design de e-learning. Seria a de, a de né, e-san, apenas versões de uma abordagem freiriana? É uma pergunta dela aí. Eu vou responder com o que eu conheço do design né, instrucional, não do ponto de vista das ferramentas específicas, mas do ponto de vista da, da concepção. O que hoje a gente chama de design é, instrucional, ou seja, de planejamento da experiência de aprendizagem, porque é disso que a gente está falando, é, em tempos mais remotos, né, outrora, a gente chamaria de uh, planejamento. Uh, do ensino, né? Talvez porque a gente nem falava, nem falava dessas experiências informais. Uh, o tempo de discutir o planejamento mesmo estava nas, na, nos, nos ambientes mais formais. A preocupação com a construção da experiência de aprendizagem, ela está uh, estabelecida no campo da pedagogia desde sempre, desde sempre planejar as situações de aprendizagem, ou seja, fazer o design né, da experiência de aprendizagem, agora a gente fala instrucional, porque está nesse contexto né, do, do e-learning, é, é, é fundamental, é fundamental. Então, todo meu, o todo meu respeito aos profissionais dessa área, que tem um desafio bastante importante de organizar, compatibilizar e uh, garantir coerência entre os pontos de partida né, dos estudantes, dos aprendizes, dos colaboradores, dos, a gente, né, cada um pode chamar de um, de um, de um jeito é, de, de, então, é a compatibilização desses, é, desses pontos de partida né, com recursos diversificados que ampliem o conhecimento e que ao mesmo tempo Uh, uh, se relacionem com conhecimentos prévios anteriores. Quando a gente está falando no ambiente das organizações, a gente está pensando numa, quando é formal, né, numa intervenção de uma numa situação uh, educativa onde as necessidades de aprendizagem foram mapeadas, onde todas essas ferramentas e essas oportunidades, esses recursos tão direcionados, respeitam as necessidades de aprendizagem daquele, daquelas pessoas. Uh, e também os problemas emergentes do cotidiano, isso é um, um destaque importante, né? Quando a gente tá pensando em formação profissional, é uma formação que não pode estar descolada do contexto de trabalho. Não é uma formação que está acontecendo, né, uh, de, deslocada isso na educação corporativa é fundamental. Então, o planejamento, o design instrucional de uma de uma educação corporativa precisa levar em conta as necessidades da, da organização e das pessoas, oferecer recursos diversificados que respeitem né, os problemas e os conhecimentos que precisam ser ser adquiridos e que culmine numa, numa estratégia, numa situação de autoavaliação e de avaliação, que de fato uh, ofereça aí indicadores, enfim, né, de reflexão e para o próprio planejamento de outras, de outras ações. Então, acho que no tempo que a gente tem, e uh, eu não sendo especialista, eu não consigo discutir as ferramentas, mas eu posso valorizar uhum. a diversificação das estratégias. É? Mas sempre coerência é tudo: estratégias coerentes com os objetivos né? que se pretende legal. alcançar e com os conhecimentos que se pretende desenvolver. Muito legal, professora Renata. Olha, infelizmente tem sido uma aula aqui esse nosso papo, mas a gente está chegando ao final, não acabou ainda. É, e falando né, em educação continuada, educação corporativa, essa iniciativa aí do PESEG é muito importante aí de educação corporativa. Eu quero chamar o Lucas para voltar aqui com a gente nesse finalzinho, para falar um pouco de como é que vocês têm feito isso aí, né, Lucas? Como é que é o, o papel de vocês no desenvolvimento dessa educação corporativa e como é que as empresas, se quiserem, podem é, saber mais sobre o PESERGE. Perfeito, César. Primeiro, eu acho que para a gente é uma honra ter a Renata aqui no nosso dia a dia, né? A gente conta com ela no nosso desenvolvimento também interno e também para poder ajudar melhor as empresas. E tem sido uma experiência interessante observar que cada empresa ela tem as suas características, né? Cada empresa tem os seus, os seus pontos, tem o seu DNA e a sua própria cultura e fazer treinamentos. É, contribuir com a realidade de cada empresa, é, ela não é essa fórmula exata. Em né? é, cada uma a gente tem que lidar de um jeito, em cada uma a gente tem que observar coisas que às vezes são do mesmo ramo. A gente atua muito com empresas do agro, por exemplo, e cada uma tem uma estratégia, tem uma, uma, uma visão. E, e aí essas ferramentas entram, né, como a própria Marília comentou. Elas são extremamente necessárias porque a gente precisa fazer ali um diagnóstico e poder desenvolver a melhor solução, poder criar a melhor solução para cada uma. E, e, e o PSEG ele tem já tem isso, né, na essência desde os MBA e tudo mais. Mas é a gente tem tem é tudo isso à disposição dos nossos parceiros também. Né? Então se, se alguém quiser de repente até estender o papo, conversar um pouco mais sobre, a gente pode até ter é, tenha a oportunidade de fazer mais desse momento que a gente está fazendo, e, e a gente se coloca à disposição, né, para, de repente, poder contribuir com outras empresas, contribuir com realidades diferentes daquelas que nós conhecemos, para poder até melhorar, né, como a professora disse, né, trazer, e quanto mais a gente conhece novas realidades, mais a gente percebe que essa, esse meio né, do TID, do, a, esse, a gente sabe tem percebido que a dificuldade e as, as, os desafios dos RHs de todas as empresas é, são similares, mas cada um tem os seus pontos, e esses pontos a gente aprende observando. Quanto mais a gente a, observa, mais a gente aprende. Então, o PSEG está à disposição, né, César, para continuar debatendo. É, quem quiser, que tiver interesse, estamos aí no, no LinkedIn. Então, tem o nosso site, que é educação e a gente se coloca à disposição para estender mesmo. Infelizmente o tempo é curto, né? mas o papo tem muito ainda para se desenvolver. É isso mesmo, o site está aqui no chat dos do nosso, do nossos comentários aqui, a turma da BRH colocou, está aí agora, educaçãocorporativa.psg.com e temos um vídeo aí para falar um pouquinho sobre o MBA. Por favor, sobe o vídeo aí, Everaldo. Os próximos 30 segundos podem transformar a sua vida. O MBA e o Spesalk é o melhor caminho para você... Que quer se transformar. Doze cursos de pós-graduação com aulas ao vivo, professores USP e os melhores profissionais do mercado. Mais de 10 anos de experiência em AD. Transforme sua vida. Conheça o MBA usp que e seja USP. Muito obrigado, então, MBA USP-SALC. Muito obrigado, Lucas e todo o time Peçage. Muito obrigado, professora Renata, pelo compartilhar aqui de tanto conhecimento nessa nossa tarde. Foi o Ardos consultoria comentou aqui, o aí. A palestra foi maravilhosa. Não foi um papo, foi uma palestra, foi uma aula, foi tudo aqui junto. Renata, muito obrigado. Deixa aqui para você se despedir e é fazer suas considerações finais. Um grande abraço. Espero que você volte aqui no Webinar da BRH Brasil e em outros eventos nossos para gente continuar essa conversa que é muito importante sobre educação. Os que passaram que tá pelo... Mudo, aí, agora, agora abriu. Estava muito o microfone. Por favor, volta um pouquinho. Agora sim. Agradeço o César, agradeço a BRH, aqueles que passaram né, pelo Webinar, os que estão conosco agora até o fim, o Lucas, a equipe do PSEG. É, Para mim, também uma experiência formativa, porque como é que eu sei é, o, a, o que né, ainda, parte do que me falta? Parte que eu já sei, né, mas o que mais ainda me falta? Sim, é, eu, eu aprendo com as perguntas, com as considerações, com as ponderações. Né, então, eu também vou embora desafiada né, a pensar em algumas das questões que estão colocadas vou também, como vocês, continuar cuidando do meu desenvolvimento profissional. Muito obrigada pela acolhida, né? pela, pela gentileza das perguntas, das, das interações, e até uma próxima. Obrigada. A gente que agradece, muito obrigado, professora Renata, muito obrigado Lucas, muito obrigado ao PSERG, e muito obrigado a você, que nos acompanhou aqui mais o um webinar da BRH Brasil. A gente vai ter Próximos eventos em breve, fique ligado nas nossas redes sociais, arroba Brasil. Acesse o nosso site www.abhrasil.org.br e acompanhe os eventos da BRH. Valeu, gente. Foi um grande aprendizado, Renata. Mais uma vez, muitíssimo é obrigado. Bom. A gente está muito feliz aqui por ter aprendido tanto. Os comentários aí não nos deixam mentir tá subindo um monte de comentário aí. Obrigado a todo o nosso time da BRH Brasil também. Everaldo que ficou aqui na técnica, Lucélia, Marina, todo o time que está no escritório aí cuidando para esse evento acontecer. E um grande abraço para vocês, uma ótima tarde. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau.